να τα είδα να ρίχνω ούτε γρήγορα. Ναι, πριν. Αλλά είσαι χαμζή. Αλλή, αλλή, το απλό να πω. Olha, entretanto, está a chegar o senhor do som, o senhor do tempo, e as escutas de logo de situação, para as 4 e pouco, não pode fazer barulhinho. Está bem? Vá até já. Vá até já. Descansar. Sim, é para descansar. Para descansar. Também já vou tomar, agora não. Agora só quando estou mesmo muito a fundir, mas o dia que me dá jeito é tipo sábado para domingo. Para domingo, o anjo, quando se levanta, ajuda, que aquilo quebra o ar. Quebra o ar. Vou ficar quietinho. O pé desse homem aqui, o pé daquele, completamente à direita, ao lado dele. Esse é que vai fazer do clube, mas ele leva um lixo de porrada e faz tudo negativo. É tudo. Estou jogando beirão, está aqui sentado e que não pode andar. Isto é só luz? É, ele recebeu a dizer que sim, mas por isto é bombeirão, isto é bombeirão, é só luz? Para me apanhar água e o caralho. Ora, dá-me cá a placa da Silvestre. Está aqui, está aqui. Vem para aqui. Não, mas aqui, ah, okay. Agora, isso não passa. Há 4 horas há bocado disse que vou guardar aquilo. Era para guardar aquilo. Era para só que a partura, caralho, hoje até eu devo umas travais, hoje até eu me fez. E a carne está a vir cá para trás? Vai. E agora como é que ela está? Está a música. Não, música.
Olha, só lá para fora. Porque eu pergunto. Também. E não sabe, essa que é do cara. Não, sabes porquê? Porque o Porto estava a rasgar. Não, eu tenho aqui uma notícia qualquer, os árbitros vão todos ajudar, mas todos ok, e agora o árbitro me disse, olha, agora vou voltar a pôr o sistema de tiro. Porque será o Porto estar a perder a semana que vem, como disse, quanto mais vítima. Procura! Quem não está na casa de marcar! Mais rápido. Mas não. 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 Não.
tem que estar mais alguém junto dela, se ela pode falhar. Vou ver que ela está sozinha agora. Isso. Isso. Abre mais, abre mais. Isso. Anda. Não, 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 não
Bate bem, bate bem. Sobe. O corpo, não é as mãos, é o corpo. Olha fora de jogo, olha fora de jogo. Thank you.
chegar a 30, não pode deixar espaço. Obrigada.
descida, eu acho. Vamos lá, toma lá atenção, vamos lá. Olha a marcação, cada uma encosta na sua. Ei! Thank you.
três estão ali. Elas são três. Alguém tem que marcar ali. Alguém falar que são dois? Thank you.
Angelina, isso, fica aí, que é para ficar em duas, é menos aqui. Isso. Olha aqui a entrada. Daniel, aqui. Olha, são três ou duas aí, vinte. Ok, levanta, levanta bem os bicos de pés, anda. Isso, que é para fazer mais altura. Olha aí a movimentação. Essa bola é... Oh, Jeca, Jeca. Atenção, se for rasteira aqui à entrada. Organiza.
tomar um casaco. Aquece, pô, vai entrar. Será que eu posso ir lá? Será que eu posso ir lá? Pô, bro, acho que não. Acho que não. Acho que não, acho que não. Casa de banho aqui é. Ali. Ah, ok, obrigado. Ali mesmo, ali, ó. É, ali, certo. Tá. E a mão esquerda ali, tá? Completamente. É, era ainda a fundadora de ali do lado. Mas a menina não estava fora, foi a Lorena, ela não estava fora de ele. Foi muito rápido, mas se o bar não viu, é porque não está. Porque não está. Vou à casa de banho. Thank you.
ganhou, já ganhou, já ganhou! Vai, vai, vai! Vai, não é? Vai, não é?
Vai, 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 vai
turno é nosso. Aperta! Oh! A vitícia mais rápido! Não vai à bola! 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 Não
Thank you.
com a mesma atitude, tínhamos na primeira parte, mais agressividade, antecipação, ganhar as bolas, vamos. No meio, cada uma tem que encostar a uma! Isso! Oh, that's going.
Duas ali e junto à Letícia. Duas de Letícia. Onde é que está a marcação? Tu e a Manu, as duas a fechar o meio campo, a Letícia à frente. Thank you.
funciona já, Ana. Anda, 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 posiciona. Lá atrás, lá atrás.
Eu amo.
Tá bom, tchau.